Bom, eu sou suspeito para falar desse grandalhão, porque ele mora no meu coração e faz tempo. É um dos caras que eu mais gosto no esporte. Fiz uma amizade fora do comum com Bruno Fiorotto, dentro e fora das quadras. Meu parceiro Coruja, que honra, que alegria tê-lo aqui no Pimba nos Esportes. Seja muito bem-vindo, Fiorotto. Boa noite, Edmar, meu grande amigo. O verdadeiro Coruja é você. Boa noite a todos que se encontram aí e boa noite a todos que estão nos ouvindo. É um prazer estar falando com você e com a galera de Limeira. Bom, o negócio é o seguinte, por que Coruja, hein? Você que o Renato Lamas deram esse apelido pra mim, até hoje eu não sei. Ah, Edmar, eu vou te dar um espelho agora de presente pra você olhar, pô. É igualzinho uma Coruja, caramba. Verdade, verdade. Ô Fiorotto, você está em Brasília, né? Que pena que terminou o Novo Basquete Brasil por conta do coronavírus, né? Uma pena, Edmar, uma pena não só pelo basquete, né? Mas por tudo que estamos passando, pelas mortes, por todo o esporte, por tudo que o país e o mundo, né, vem passando. Eu continuo em Brasília mesmo com o encerramento da temporada, mas sofrendo aí como todo mundo, né? Nesse momento tão difícil. Lamentável, eu tô vendo aqui a dona linda Fiorotto, acabou de entrar na live. Eu amo a sua mãe e você sabe disso, viu, Brunão? Mário, eu sei, cara, a gente tem um carinho recíproco. Você sabe que quando você me convidou, eu aceitei na hora e comuniquei meus amigos, familiares, todos, quando eu falei que era com você. Ah, eu vou acompanhar, o Edmar, eu vou acompanhar. Inclusive o nosso amigo Nezinho. E ele falou, pô, o Edmar é fera demais. Eu falei, com certeza, você é um cara muito profissional. Às vezes as pessoas acham que pela nossa amizade a gente mistura assim as coisas, mas você é um cara que sabe diferenciar o profissionalismo da amizade. E esse que vocês têm o respeito, acho, de todos nós atletas e é muito bacana isso. Pô, bom demais ouvir isso. Transmito um abraço ao Nezinho. Faço questão de ouvi-lo também aí nos próximos dias. Nezinho! Que maravilha, hein? Tô vendo aqui Fiorotto, 35 anos. Tá velhinho, hein, Fiorotto? 35 anos. Nasceu no dia 23 de agosto de 84 em Americana. 2,07 metros, 106 quilos. Duas participações no Jogo das Estrelas. E eu fiz o levantamento aqui que está no livro que eu publiquei da Winner, né? 15º cestinha da Winner, 1.756 pontos. 14º jogador que mais vestiu a camisa liberense, 198 jogos. Só meteu duas bolas de três. Por que, que depois que você saiu da Winner você começou a acertar mais de três, hein, Fiorotto? Edmar, eu adoro esses números seus. Você sabe que eu tenho seu livro, né, autografado, e tem até a foto postada com você. E na verdade o basquete mudou um pouco, né? Um pouco não, acho que muito. Os pivôs antigamente jogavam muito próximo da cesta. Num time que tinha Renato Lamas, Nezinho, David Jackson, Betinho, Ramon, por que eu vou ficar chutando de três, né? Deixa os caras chutar e eu vou no rebote ali e só complemento. Aliás, 718 bolas de dois pontos convertidas pelo Fiorotto, 314 lances livres. Olha que eu somava, viu? 1.166 rebotes e não tinha scout como tem hoje, viu? 285 assistências, 142 bolas recuperadas e 133 tocos. Quando se fala em Limeira, Bruno Fiorotto, o que passa na sua cabeça? Só alegria, cara. Só momentos bons, de felicidade. Você sabe que esses números todos que você tá falando aí era para ser muito maior, principalmente o número de jogos, né? Infelizmente teve aqueles problemas, a gente sabe, Limeira acabou, mas eu tinha um contrato de mais 2 anos, então eu teria pelo menos mais 2 temporadas em Limeira. E o meu objetivo desde quando eu fui para aí era jogar até o final da minha carreira em Limeira, porque é uma cidade que eu gosto muito da torcida, gostava muito de todos os envolvidos no projeto, Cássio Roque, os treinadores que eu trabalhei, Zanon, Demetrios, Dedé, e o grupo de jogadores que a gente tinha, que era fantástico, além de ser uma cidade vizinha da minha cidade natal, que é Americana, né, ao lado dos meus familiares. Então meu planejamento como atleta de vida era ir para Limeira para ficar aí 10 anos, né? Eu já tinha tido uma primeira passagem, quando eu voltei eu fiquei 2 anos, mas o terceiro ano acabou durante essa temporada se encerrando, né? Mas Limeira é um lugar que me dá muita alegria, muita felicidade. Essa foto que a gente está vendo aí é emblemática, um título dentro de frente do Campeonato Paulista. Depois, na outra segunda passagem, a gente foi terceiro lugar no NBB com uma campanha incrível. Fomos vice-campeão paulista de novo, perdendo para uma grande equipe também. Mas assim, eu lembro de jogos, por exemplo, com o portão fechado e a torcida fora do ginásio, cantando e nos apoiando o jogo inteiro. Então são momentos assim que até emociona de falar, é muito legal e é uma cidade que merece a volta ao basquete. E eu tenho muito carinho. Ô Fiorotto, essa foto também me faz voltar no tempo, porque os últimos 2 minutos eu não narrei, eu só chorei. Eu fui para Aparecida do Norte, eu fiz tanta oração, mas tanta oração para o Winner ser campeão paulista, e eu me lembro como se fosse hoje, quando, nossa, é difícil falar, quando o Renato Lamas pegou o troféu e levantou,
Ele tava do lado do Fiorotto. Aí os dois viraram para a cabine e apontando para mim. Cara, a minha alegria foi tão grande, mas eu chorei tanto aquele dia que eu comparo, né? Os dois maiores momentos assim da minha vida, assim, de forte emoção, quando minha filha nasceu e quando vocês dedicaram esse título para mim, levantando o troféu lá em Franca, o Pedrocão lotado, abarrotado, e a Winner com um basquetebol de encantar, de levar multidões aqui na cidade. Me lembro o Volucato lotado com telão, acompanhando a minha narração e a imagem da ESPN. Pelo amor de Deus, Fiorotto, é viajar no tempo, é se emocionar muito, viu? Exatamente, mas você está falando, eu estou arrepiado aqui de lembrar. Sabe que a gente faz coisas assim num dia a dia que a gente nem percebe a grandeza que é, o tamanho que é, até às vezes coisas ruins, né? E esse momento meio do Renato eu lembro perfeitamente e foi super espontâneo. Foi um momento de dividir essa alegria com você, porque a gente sabe o tão fiel ao torcedor que você era, tão apaixonado, né? E ali foi um momento espontâneo que acabou ficando na sua memória, marcando. Eu fico muito feliz, eu lembro perfeitamente desse momento. E eu lembro ter escutado a sua narração depois do título, e é emocionante. Quem escutar ela hoje, anos depois, vai se emocionar, porque dá pra ver que é uma narração com coração, é muito bonita. E é uma pena, acho que naquela época não tinha tanta divulgação, né, de Instagram, de foto, de imagens aqui, porque tem muitas imagens marcantes. E eu acho que o momento mais marcante, assim, essa narração sua, que nem esses 2 minutos finais, é impressionante você... narrando e chorando, né? Meu Deus do céu. Igor Sedano, que acompanhava também a Winner. Olha, que emocionante, né? Tá ouvindo o Bruno Fiorotto. Acompanhava, era bem novo. Tinha 2008 que ele jogou lá. Tinha 12 para 13 anos. Eu entrava, Fiorotto, eu entrava no segundo tempo pela sala da Arpal ali atrás, de graça, viu? Só para assistir. Via Chamel, David Jackson, você, nossa, mãe. Tatu, né? Nossa senhora, esses caras aí, era sensacional. Eu ficava atrás do... ficava bem na lambrada, atrás do banco de reservas ali. Que bacana. E era bastante emocionante. O intervalo da Winner era sensacional. O Japão dava um show, grande. Não, Japão era sensacional. Como é que a torcida falava com o Fiorotto? Fiorotto! Era da hora. Fiorotto! Você tem saudade disso, Fiorotto? Nossa, demais, cara, demais. É muito gostoso. Vocês estão falando, eu tô passando. Primeiramente, boa noite, primeiro prazer também estar falando contigo. E, cara, é o que você falou. Eu tenho lembranças de coisas assim, que você está falando, de pequenos momentos. Claro que os momentos de levantar um título, de uma vitória importante, a gente fica gravado. Mas eu tenho lembrança assim, de um lance no jogo, dar uma enterrada e olhar para a torcida e ver a galera dos Infernais ali vibrando. Eu lembro da reação, da expressão das pessoas. Eu ver minha família sentada ali onde eles sempre ficavam. Então, esses momentos que ficam na memória, sabe? O pessoal da torcida que ficava atrás da tabela ali, a torcida do Amendoim, né? Que a gente vai lá, igual o Felipão falou. O pessoal que xingava quando errava, mas elogiava muito quando acertava. Então eu lembro, tenho muitas lembranças boas, tudo foi muito bacana, é o que eu falei, né? Se vocês me permitem até me alongar um pouco, eu estou fazendo várias lives no meu Instagram, né? Com bastante gente que eu conheço do esporte e tal. Eu estou de segunda-feira fazendo uma live que chama Resenha Aleatória, né? Então eu entro na live e bato papo com quem entrar e quem me convidar. E a segunda-feira agora foi o primeiro dia e entrou justamente eu esqueci agora o menino, nome do menino, me perdoa, mas ele era dos Infernais. Ele entrou com a camisa dos Infernais e com a foto do Jornal de Limeira, eu e o Renato segurando o troféu, Edmar. E falou, ó, pô, eu ia no ginásio, eu tinha 6, 7 anos, até hoje eu guardo em recordação a camiseta, com carinho, a foto, e é muito bacana, e é muito legal você ver, que nem vocês disseram, né, esse pessoal mais novo, que hoje já cresceu, já tá mais velho, mas tem essas lembranças. Bom demais. Eu tenho uma camisa, quando o Fiorotto foi jogar no basquete da Espanha, ele me deu, juro pra você, parece um vestido. O homem tem 2,07 metros, mas bate na canela a camisa. Parece uma batinha de padre. Mas... tenho guardado até hoje. Robson Bernardo, o nosso querido Bruno Fiorotto, que alegria a Mix está proporcionando isso pra gente, especialmente pro ouvinte, né? Trazer jogadores... que estão em atividade, mas que passaram aqui por Limeira, e o Bruno Fiorotto é o primeiro do basquete de uma série que nós vamos fazer também. Boa noite, Bruno, é o Robson que está falando, um prazer mensurável estar falando com você, tá? Eu acho que primeiro de tudo a gente tem que evidenciar, né, tudo isso que os meninos acabaram de falar aqui, a história que vocês construíram aqui em Limeira, né? Eu não tenho dúvida, né, que hoje você tem 35 anos, acho que quando você fizer 70, 80, vai ser lembrado da mesma forma, é um marco na cidade, né, na história do esporte.
E parabéns pela sua carreira também. Eu queria que você contasse alguns detalhes para a gente, né, que muitas vezes não foi mencionado durante essa trajetória do título aqui com a Winner, né, os momentos difíceis, aqueles momentos que a gente sabe que quando a equipe também vence é o que dá aquele up, né, para poder conquistar o título. Eu queria que você lembrasse alguma coisa nesse sentido. E não esquece de falar, viu, Fiorotto, do bolo que vocês fizeram para o Nezinho antes da final contra a Franca, que foi bem no aniversário dele, viu, Fiorotto? Essa história é muito boa e nem sei se todo mundo sabe a história completa, eu vou contar hoje para vocês. Primeiramente, boa noite, Robson, prazer também estar falando contigo. Você sabe que essa final contra a Franca era melhor de 5, né? E nós tínhamos perdido, acho que, um jogo só na temporada inteira dentro de Limeira. Não tinha perdido nenhum jogo. Então, a gente tinha o mando na final, né? Então, a gente jogaria os dois primeiros jogos em Limeira, dois em Franca e o quinto, se necessário, em Limeira. E na época tinha o grupo Exalta Samba, né, que era o Thiaguinho, o Pérez, hoje eles já não estão mais no grupo, e ia fazer um show. Eu esqueci o nome do clube, a Clube do Velo, se eu não me engano, que é ali perto do Volucato até. E ia ter um show ali no clube. No nosso clube, né? Nosso clube. Não, não é o nosso clube, era o outro. No Gran? Gran São João? Isso, Gran. Isso aí, Gran São João. Ia ter um show do Exalta Samba ali, e o show seria num sábado, ou numa sexta, eu não me recordo exatamente o dia. Mas pra gente poder ir nesse show, não poderia chegar no quinto jogo, porque o quinto jogo era no dia seguinte do show. E a gente, antes da final, a gente falou assim, vamos no show, galera, vamos todo mundo no show e tal. E todo mundo, jogador, o Du Mariano, o Lezinho, o Betinho, todo mundo, a gente se comprometeu e comprou o ingresso pra ir nesse show. Só que a gente comprou o ingresso, não falamos pra ninguém, pro Zanon, pra ninguém, mas a gente comprou o ingresso, mas a gente sabia entre nós que se não fechasse em 4 jogos, a gente não teria como ir no show. E muito menos se perdesse, né? Porque imagina encontrar a torcida lá depois de uma derrota numa final. E para nossa surpresa desagradável, a gente estreou com uma derrota em casa. A gente esperava vencer os dois jogos e ir para Franca para ganhar um jogo. E quando a gente perdeu esse jogo em casa, a gente até falou, putz, ferrou, não só pelo título, mas a gente falou, putz, ferrou o show agora, né? E eu lembro perfeitamente da gente falando, não, vamos ganhar 4 jogos, vamos para Franca para ser campeão lá. A gente sabe da dificuldade que era o time de Franca, né? Mas a gente conseguiu vencer o segundo jogo, empatamos a série, fomos para Franca e fechamos a série lá e conseguimos voltar e ir no show. Então, comemoramos no show em dose dupla, assim, pelo título e por esse engajamento de todos, né, que a gente sabia que não queria perder o show. Eu acho que foi uma coisa de bastidor, assim, bem legal na época, bem interessante, e que eu guardo isso daí também na memória. Pô, que bacana. Eu sempre falo, viu, pra todo mundo aqui, o Igor tá de prova, sempre nas nossas viagens, viu, Robson Bernardo, você que tá chegando agora e vai viajar com a gente também, eu sempre jogo na Mega Sena, todo concurso. E eu vou ganhar um dia. Você pode escrever. O Pereirão ganhou na novela, eu vou ganhar também. E eu vou ganhar, e a primeira coisa que eu faço, eu trago a Winner de volta. Eu já sonhei várias vezes isso, que eu ganho na Mega Sena, vou para Brasília, me reúno com o Nezinho e com o Fiorotto. Fala, vão vir para cá, vocês vão montar o time e eu vou bancar. Você vem, Fiorotto, se eu ganhar? É pra ir agora ou daqui a pouco? Espera ganhar um pouco. Viu? Fala. Se você ganhar logo, eu vou pra jogar. Isso. Se você demorar, eu vou ter que jogar pra dirigir. Não, dirigir é o Dedé. Meu técnico predileto é o Dedé. Vocês vão ser gerente. Tá bom, gerente. Gerente, isso. Escuta, fala pra esses dois meninos aqui que não acreditam em mim, como é que era a nossa competição de 3 pontos nas viagens do NBB? Ele falou que ganhou todas de você. Não, não ganhei. Ganhei uma boa parte. É, uma boa parte seria umas 2. Né? De 15. Mas, não, você sabe que o Edmar, ele acompanhava todos os jogos, mesmo dentro de casa e fora, e sempre fora ele chegava um pouco mais cedo, muitas vezes ia até com o ônibus, se eu não me engano, né, Edmar? Exato. Uma temporada, e a gente chegava junto, e tinha aquele tempo ali do jogador alongar, aquecer, e a gente fazia essa brincadeira. O Edmar corria no meu ponto fraco, né, ele só dava uma chance que ele não punha no lance livre, ele já punha de 3. Verdade. Aí a gente ia pro remédio de 3 ali, desafiava. Mas você acredita que o homem é bom de 3, viu? Ele, sem pressão, ali, tranquilo, sem ninguém olhando, ele não erra. Isso. Agora eu quero ver com 5 mil gritando na orelha dele. Eu sei, eu expliquei isso. Eu expliquei que eu sou um bom arremessador de 3. Tanto é verdade que um dia eu desafiei o Betinho em Sorocaba, eu meti 11 bolas de 3 seguidas. E ele tá de prova, viu, Fiorotto? Não, isso é verdade. Eu já presenciei, o Edmar tem a mão calibradinha aí. É, rapaz. Pô, tem que voltar esse basquete, Fiorotto. Faça uma campanha pra voltar o time, poxa. Ainda mais que o Zanon é o secretário de esportes. Como é que pode o basquete não voltar na mão dele? Então, Edmar, eu sabe que isso é uma coisa que também eu penso muito. Pô, o Zanon podia conseguir voltar. A cidade tem tanta empresa grande aí, tanta coisa que poderia... A cidade merece, né? Mais do que tudo, a torcida é tão apaixonada. Eu tenho certeza que mesmo estando há muito tempo aí desativado, se voltar, vai voltar com casa cheia, com todo mundo querendo, porque... É o que a gente comentou aí agora, a galera mais nova cresceu e viu aquele time e... Pô, a cidade merece, cara. Eu torço demais...
para que Limeira possa o quanto antes voltar no cenário nacional aí do basquete, nem que tenha que começar o Campeonato Paulista, com a divisão de acesso, mas que vá voltando para poder chegar no mais alto nível. A gente sabe o tanto que Limeira batalhou, e eu acho que quando atingiu o ápice ali, que foi o ano que a gente foi terceiro colocado no NBB, tínhamos os classificados para a Liga das Américas, né, que é a Libertadores aí do basquete, um ano antes tinha disputado pela primeira vez o Sul-Americano, e acho que a hora que atingiu o ápice, que a gente tinha aquele segundo ano ali para poder buscar o título, e principalmente disputar a Liga das Américas, o time não pôde disputar, né? Então ficou esse gostinho assim amargo e esse sentimento de saudade, né? O Fiorotto, Xandão Colombari coloca: o Bruno Fiorotto jogava demais, monstro, um abraço. Jorge Chagas, que sempre acompanhava o Winner também, saudades da Winner. Jurandir Silva: eu chegava na hora que estava colocando a redinha na cesta, que saudade da Winner e desses monstros do basquetebol. Textil Terra: show de entrevista. Jair Vira: boa noite a todos. O Jurandir Silva aqui: Fiorotto, monstro de jogador, lenda da Winner. Jesse Leite: um abraço ao Gesta lá no Rio de Janeiro. Edmar, boa noite. Estamos em sintonia mais uma vez. Não sei se você sabe, mas o Brunão é o cara das lives mais caras e pesadas da quarentena. Abraços a todos. É o rei da live. O homem entrevistou o Thiago Splitter. Ele fez uma live com o Colivinha. Colivinha, o homem é sensacional. Como é que faz para seguir você no Instagram, hein, Fiorotto, quem não te segue? Ah, é o meu sobrenome, né? Fiorotto com dois T's, 23. Que maravilha. No Instagram, mas em busca do Bruno Fiorotto vai encontrar. O Jesse, ele brinca muito comigo, ele participa muito das lives. O Jesse tá voando, cara. Um cara daí de Limeira que merece tudo isso. Um baita de um treinador, tá de assistente técnico. Foi um baita assistente técnico do Dedé, agora tá sendo um baita assistente técnico do Léo. Eu falo que, na minha opinião, hoje ele é o melhor assistente técnico do NBB. Um cara que, além de saber muito parte tática, ele é um cara que ajuda muito no dia a dia com o time. Um cara positivo, um cara alto astral, isso aí a gente precisa ter no basquete, numa equipe. E o Jesse consegue que todos esses requisitos ele preenche, sabe? Taticamente, tecnicamente e pro grupo, assim, ele é uma pessoa muito bacana. Admiro muito ele, torço muito pra ele, ele sabe disso, já tive a oportunidade de falar isso pra ele. E ele brinca comigo esse negócio da live aí. Mas tem acontecido uma live bem legal, eu entrevistei o Fernando Prazo, o goleirão lá que tá no Ceará agora, o Thiago, entrevistei o juiz Cristiano Maranhão. Teve muitas lives legais. A Carla, jogadora de basquete aí do feminino, a Sheila. Então toda semana, amanhã, até dar um spoiler aqui, que ainda não divulguei no meu Instagram, mas amanhã eu vou estar entrevistando o Ricardo Graça, zagueiro do Vasco da Gama, que disputou agora o pré-olímpico, né? E foi... Pede uma camisa dele pra mim, viu? Fala que eu torço pro Vascão, pô. O pessoal sabe seu time aí ou você não divulga nada? Lógico, eu sou Vascão. Aliás, você tá me devendo uma camisa quando você jogou no Vasco. Você não me deu nem você nem o Zezinho. Eu tô triste com vocês, viu? Pô, eu preciso te dar. Não, mas a sua tá separada. O cara pagou lá ou não? Os caras perguntando se o Vasco pagou. No basquete deve ser tudo certinho, né, Fiorotto? Eu não consegui escutar, desculpa. Ah, se o Vasco pagou. Não, tá certo, não precisa responder. Eu vou falar pra vocês que eu acho que é importante falar isso, porque todo mundo critica. Mas eu trabalhei um ano no Vasco, saí de lá e não, o Vasco não me deve nenhum real. Cara. Aí, ó. Não, mas no basquete. Tudo. Tá vendo, bobão? No basquete é certinho. A gente sabe que tem esses problemas com alguns. Eu cheguei a ficar 5 meses para atrasado. Mas quando eu encerrei o contrato, rescindimos com o Vasco, eu acabei trocando de equipe, eu recebi todos os meus... Em 2, 3 meses após a decisão, eu recebi tudo. E não tenho um A para falar do Vasco, pelo contrário, é um clube que eu gosto muito, me abriu as portas ali para morar no Rio de Janeiro com a minha família. Foi muito bacana conviver ali com o pessoal do futebol e do basquete junto. E acompanhava os Jogos de São Januário. Uma das minhas entrevistas foi com o Alex Evangelista, que era o científico do Vasco, ali que construiu o Capres. Então, assim, eu fiz muitas amizades lá, com o Dr. Rodrigo Schiroder também, que era o médico responsável do Vasco. Então foi muito bacana, o Vasco é uma experiência... ...da Winner. A Milene Fiorotto tá falando: ganha logo na Mega Sena, eu tô jogando. A Milene é sua esposa. Isso, é minha esposa, ela que tá bacana. Acompanhando, ela fala com as crianças, com as duas meninas. Pô, que família linda que você fez, hein, Fiorotto? Obrigado, demais. Pô, obrigado. Eu vi umas fotos no Instagram... Pô, seus filhos são lindos, com todo o respeito, sua esposa é linda, você é boa pinta, que família, hein, rapaz? Você sabe que puxaram tudo a mãe, né? As duas meninas. Pô, graças a Deus. Mas as duas são grandes, viu? Acho que vai ter que ir pro esporte aí, porque... Que bom. Uma tá com 5 anos, a outra tá com 3 meses, mas as duas são esticadas, são bitelas. Que legal. Ô, Fiorotto, que antes, né... É, quando era mais jovem, era a cara do Luan Santana, né? Vamos fazia lá, sucesso aqui, Limeira, tô sabendo. O homem aqui não é fácil, não. Robson Bernardo, a última colocação, o nosso Bruno Fiorotto. Ô, Bruno, a gente sabe que na formação, naquele processo de formação de um atleta, né, seja de qualquer esporte, normalmente a gente tem algumas referências, né? Eu queria saber quais são ou qual é a sua referência, né, para
para ser jogador de basquete, se tem alguém, se você já teve oportunidade também de estar com alguém, algum ídolo seu, né, no basquete? É, cara, a gente, quando começa, a gente se espelha muito. Eu comecei a jogar basquete um pouco tarde, com 17 anos, então eu não tinha aquele negócio desde menino, né, de acompanhar alguém assim, mas eu acompanhava muito futebol, gostava muito do futebol. Mas depois eu comecei a jogar, você começa a ver um pouco mais, e tinha alguns pivôs, né, na minha posição eu gostava muito, o Thiago Splitter é um deles. Inclusive na minha live que eu fiz com ele, eu falei que era papo de ídolo, né, porque pra mim foi uma honra, assim, eu cheguei a trabalhar com ele na seleção brasileira, né, treinar junto e tal. Nunca joguei com ele, mas a gente treinou junto. Esse cara foi um cara que foi referência, assim, pra mim, pela postura dele, pelo jeito dele jogar. E depois a gente via muitos jogadores da NBA, né? Tim Duncan, a minha geração, uma geração do Shaquille O'Neal. Claro que a gente admirava muito ele, não se esperava nele, porque acho que não existe ninguém igual ao Shaquille O'Neal, né? Não tinha como nem querer fazer o que ele fazia. Mas tem muito, cara. E hoje em dia, com mais informações, com até com um pouco mais maturidade, a gente consegue admirar e gostar de muito mais gente fora do basquete também, né? A gente consegue ter acesso a muito mais entrevistas, a livros e acompanhar a carreira de muita gente. E é legal isso daí, cara. A gente também tenta ser um exemplo aí para os mais novos, né? Mas na minha iniciação, esses caras foram que mais me influenciaram. Muito bem. Igor, você dando sua última colocação ao monstro sagrado que está no telefone, o nosso querido Bruno Fiorotto. Ô Fiorotto, a gente sabe que você chegou muito jovem aqui para Limeira, né? Teve todo o auxílio do Zanon. Você acha que a Winner aqui foi um divisor de águas na sua carreira? Lógico, a Winner também era caçula, né, no esporte. Não tinha os outros clubes, né, mais experientes. Mas a Winner caçula também. Você acha que ajudou você na sua carreira, a você disputar aqui alguns anos na Winner Limeira? Cara, eu não acho, eu tenho certeza absoluta, né? O divisor de águas da minha carreira foi o Limeira. Principalmente, eu vou explicar por quê, porque eu acho que um jogador de basquete, quando ele ganha um título, ele muda de patamar. Principalmente um título paulista, como foi na época. E quando eu fui para Limeira, eu vinha jogando bem alguns times, até fazendo às vezes mais pontos, mais números, né? Mas não tinha conquistado nenhum título. E quando eu tive o convite do Cássio para ir para Limeira, eu não conheci o Cássio pessoalmente, a gente conversou. Logo o Renato Lamas, também, que eu não conhecia pessoalmente, já tinha visto ele em seleção, né? Eu era seleção de base, ele estava na seleção adulta com o Nezinho. E a gente tinha convivido um pouquinho junto ali. E ele também me chamou para ir, dizendo que ia ser importante para a equipe. O Zanon me convidou. E quando eu fui, foi um ano de muito aprendizado. E jogar com jogadores e com treinador vencedor, né? Com mentalidade totalmente diferente. Mostrando que, tipo assim, não adianta você ser o cestinha, você ser o destaque e o time não chegar a lugar nenhum. Então todo mundo tinha que abrir mão do ego, sabe? E para ir prol do time. E foi o que eu aprendi mais, assim, fiz. Então nesse primeiro ano de Limeira, que eu acabei sendo campeão, no final do ano, eu já tive a proposta para ir para a Espanha. Foi a minha primeira convocação para a seleção brasileira adulta, onde eu fui jogar com o Monte Monsalve. Fui nessa seleção, eu acabei indo bem também, tive visibilidade internacional. Tive a proposta para ir jogar na Espanha. Então fui para a Espanha. Quando eu voltei, eu já voltei em outro nível, assim, de carreira, né? E com certeza foi graças à Limeira, graças ao título e a esses companheiros e ao treinador que eu tive que me mostraram uma outra forma de ver o basquete e o esporte, né? Bom, Fiorotto, para fechar nossa entrevista, eu gostaria de bater papo com você umas 5 horas. Eu quero dizer que eu estou muito feliz de entrevistá-lo, de ouvi-lo. Parece que eu estou ao seu lado. E você falando do Renato Lamas aí, mais ou menos a parceria Babu e Prior no Big Brother era Renato e Fiorotto. Eu nunca vi uma amizade tão linda de dois jogadores como de Fiorotto e Renato. Então, o que nós podemos fazer aqui para te homenagear? É Fiorotto! É Fiorotto! E aplausos para esse cara que entrou no coração de todo limeirense. Quando se fala em basquetebol, todo mundo se lembra de Fiorotto, Teichmann, David Jackson, Nezinho, Edu, Betinho. Chamel, príncipe negro de todos os sotilégios. Como é bom te ouvir, Fiorotto. Olha, fique com Deus. Um beijão imenso na sua família. Um beijão carinhoso na sua mãe, que eu considero minha mãe também, tamanha amizade que a gente fez. E olha, eu vou dar um pulo em Limeira aí para te dar um abraço pessoalmente. E obrigado, cara. Obrigado por tudo, obrigado pelas palavras, obrigado a todos vocês aí que participaram com a gente na entrevista. E é isso, cara. Fico até emocionado de falar, porque estou muito feliz e espero poder te encontrar logo. Parabéns pelo seu trabalho também. Cada vez mais você voe aos voos mais altos como uma boa coruja. Amém. Bruno Viola. Ele fechou com chave de ouro. Obrigado aí, portanto, Bruno Fiorotto. Bom demais, cara. Bom demais ouvir
um dos maiores pivôs da história do basquetebol de Limeira, Bruno Fiorotto, 15º cestinha da história da Wiener, 1.756 pontos, 14º jogador que mais vestiu a camisa desta equipe limeirense com 198 jogos. E tem, daqui a pouco eu vou pegar o livro para mostrar, nós vamos sortear um livro da Wiener hoje, tem a foto do Bruno Fiorotto na capa, né, no jogo memorável contra o Boca Juniors da Argentina. Vinheta da Rádio Mix, na sequência, mais Pimba nos Espíritos.